Milhares de pessoas participaram da tradicional festa do Senhor do Bonfim. Motivados pela fé, todos os anos baianos e turistas andam cerca de 8 quilômetros até a Colina Sagrada, onde acontece a lavagem das escadarias da Igreja do Bonfim. A vereadora Aladilce Souza fez todo o percurso ao lado dos amigos e dos principais nomes do PCdoB e destacou a importância da festa. Essa festa é onde o povo da Bahia, de todos os municípios e principalmente Salvador, se recarrega de energia para enfrentar as lutas que nós temos aí durante o ano. Salvador é uma cidade onde o povo é um povo guerreiro e Senhor do Bonfim é com certeza essa referência maior do povo baiano. Nós estamos aqui também afirmando a nossa disposição e o nosso compromisso de luta com Salvador por uma cidade melhor, mais humana, com menos desigualdade. Estamos aí junto com a companheira Alice Portugal, apresentando para o povo da Bahia, nessa grande festa, a nossa proposta para mudar Salvador. A deputada federal Alice Portugal e pré-candidata à Prefeitura de Salvador também marcou presença e destacou a importância cultural e religiosa da festa. Essa é uma festa emblemática para a Bahia e o PCdoB vem com toda a sua força, mostrando que é uma força viva da cidade, que respeita as tradições culturais do nosso povo e que, acima de tudo, com muita fé, se coloca à disposição para buscar uma Salvador melhor, mais digna e que o povo merece respeito e merece muito mais.